Let's go, galera do YouTube. Estamos aqui com um vídeo de GTA V. É isso aqui. Isso aqui vocês estão vendo, ó. Corridinha de moto, show. Estamos aqui com um convidado hoje, o Felipe, do canal. É, esqueci o nome do canal. Nossa, o cara me chama pra gravar e não sabe o nome do. Mano, de pô, tudo, o tudo. Cara fala que assiste. Não, pelo amor de Deus, eu vou sair. O tanto que eu puder te rodar pra te atrapalhar nessa corrida, eu vou fazer. Você tá ligado que eu sou o rei do sexto lugar, né? Sexto Toda lugar. Toda corrida que eu joguei hoje, fiquei em sexto lugar. Só porque você tá gravando, eu vou ganhar tudo. Vai ganhar tudo? Quero ver, hein? Estarei deixando o link do canal do jovem aqui, do Felipe, o PH, na descrição aí, pra galera tá curtindo os vlogs dele aí, show. Batem de tudo. E eu vou te rodar aqui. Beleza, eu caí. Essa corrida é em primeira pessoa mesmo? Eu acho que é. Por isso que eu caí. Peraí, como volta pra corrida? Não volta mais não? Só apertar triângulo. Segura. Ah lá, vai ficar em sexto já. Eu tô em primeirão. Ah, moleque. Você vê como é que o cara manda jogar. Primeira curva eu caí. Beleza. Eu tô em 13º. Pra você ter noção. Ixi. Tem um cara frenético aqui, ó. Só tá aí falando. Ah, não, mano. Quase ele me derrubou. Sério, 13º é o último lugar? Ah, não, tô no 12º, por incrível que pareça. Eu não sei o que eu tô fazendo. Ô, louco. Ele tá jogando um cara sem dedo nenhum. Vixe, eu tô frenético aqui. Primeirão aqui, show. Nossa, passei por arco de fogo. Eu nem cheguei nessa parte, mano. Da hora, hein? Nossa, só nossa, vai. Só... Ai. Droga, o cara me passou. Tá em que posição? Tô em segundo. Também o cara eu tá com uma moto muito louca aqui. Em décimo? Nono. Aí sim. Será que você consegue chegar acho em mim é... aqui? Consigo na próxima reencarnação. Vou ficar tranquilo. Meu Deus. Eu não sei mais o que tá acontecendo aqui. Entramos no buraco aqui. Um buraco delicioso aqui de se entrar. ah, não, mano. Caí. Não. Puta, vão me passar. Vão me passar. Nossa, eu tô me sentindo aquele cara do... Você lembra na época do circo? Tinha aquele cara do Globo da Morte lá? Sei. Tô me sentindo assim. Eu não sei. Porra. Se eu tô de ponta cabeça, se eu tô normal. Nossa, peguei um turbox aqui. Nossa, nossa. E o cara me passou por cima, que nem o Brian do Velociriosos. Ah, ele bateu. Sifu. Agora eu quero ver pra me pegar o primeiro. Acho que eu peguei uma moto tão podre, mano. Eu acho que a moto do cara é modificada. Só pode? Nossa, eu tô na segunda volta agora. Agora? Agora. Eu nem sei que posição que eu tô, não. Nem sei que volta que eu tô. Nossa, tem um número gigante no canto da tela, o cara não sabe que posição tá, eu assustei já. Pera. Nossa, 3 altos. Eu tô na segunda ainda. Eu também. Ah, não. Ufa, quase. Eu ia ficar chorando. Gente.
Eu tô quase chegando no primeiro colocado. Não, não tô mais. Você acabou de falar que tava chegando. Como não tá mais já? Não, é que ele chegou numa parte rica que ele me passou, então ele vai se distanciar mais ainda. Entendi. Ah, agora eu vou passar aqui no buracão quente. Ai, meu Deus. Nossa. Eu não sei como essa moto está inteira ainda. Tá batendo ela mais que tudo? Pô. Nem tá parece que sabe mesmo? Jogar. Tô em segundo. Tô no pódio. Porque você tá atrás de mim? Ah, em quinto. Não. Tá quase. Quase lá. Nossa, fiquei tonto agora. Nossa, meu Deus. Eu não sei onde eu fui, eu tô na água. Eu tô na água. Nossa, quase eu caí. Meu Deus. Caminho errado. Sério que eu caminho errado? Eu achei que eu tava certo no meio desse ano. Tô em oitavo. Não, eu tô em quinto. O quê? Eu tava em oitavo? É, esse jogo é muito bugado. Ah. Vamos pra terceira volta aqui. Reclamar. Nossa, achei que ia cair, mano. Eu acho isso todo momento. Ui. Posso tirar uma fina do cantinho ali agora. Meu Deus. Nossa, eu só vi o cara passando direto. Acho que a moto do cara tem freio, não. O cara só tem um dedo em cada mão, pô. Porra. Oxe. Eu só fiquei imaginando agora. O cara que tava em primeiro aqui, ele parou no, na linha de chegada e deixou eu passar, que louco. Ué? Só sei que eu tô em primeirão. Show. Terminou a corrida já? Não. Tem mais uma volta ainda. Pra alegrar. Nossa. Eu acho que ele tá fazendo graça, porque ele tá, tipo, vindo no gás atrás de mim. Nossa, mano, essa moto que eu tô não anda, tio. Nossa, que curva que eu fiz. Que delícia de curva. Vai, motinha, vai. Ah, vai. Não. Tanto momento que o cara me passar, já vai me passar agora. Nossa, eu tô disputando o primeiro lugar aqui, mano. Segundo não, please. Please. Sai. Sai de perto de mim, seu noob. Tomara que você bata se sua família toda pegue fogo. Porra. Surprise, motherfucker. Eu quero ficar em quinto. Mas eu quero fazer primeiro. Ah, não gostei disso não. O cara me passou, mano. Ô louco, o cara deixa você passar só pra depois te envergonhar, jogando. Só cara. A moto dele é melhor. Nossa, ele derrubou o parceiro que tava perdendo ainda. Nossa, que mancada. O cara já tá perdendo tudo já. Porra. Acho que o cara tava em último, tá ligado? Adivinha que posição que eu tô? Tô em sexto. Em sexto? Nossa, não acredito. É, vocês me perseguem, eu sou eterno sexto. Sou campeão do sexto lugar. Não, please. Não, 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 não. Cai pra fora. Ah, mano. Ah, não, mano. Olha isso, cara. Ah,
Ah, mano, bati num arco de fogo, tio. Ah. Ah. Segundo, mas tá bom. Vamos ver se o Felipe vai terminar antes de levar um NC. Da hora. Adivinha? Eu vou terminar em... Nossa, eu tô em quinto. Em quinto. Será que ele vai sair de sexto? Cadê o... Vou sair dessa maldição. Essa maldição vai se quebrar agora. Esse é o momento. Olha. Ah, não. Tô eterno quinto agora. E assim vou seguir. Até ser o eterno primeiro. Eterno primeiro. Porra. Agora eu sou campeão do sexto lugar. Se bem que eu acho que isso não existe. Mas enfim. Você terminou? Terminei. Ah. Terminei em sexto. Em sexto, em sexto. Tem uns mano aqui que vai demorar ainda pra terminar. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Fiquem ligados nos próximos vídeos. Não se deixem de deixar seu joinha. Comentem aqui embaixo, compartilhem. Divulguem, ajuda aí esse canal a crescer, esse nosso canalzinho show. Vou deixar o link do canal do meu jovem aqui, Felipe, na descrição. Se você dá like, eu vou parar de ser aqui. Isso aí, valeu, falou e let's go! Pussy in recovery, I'm like, now what you think of me? Niggas going out just to talk to these